Quero dizer que votarei favorável também a essa moção. E também, a gente não foi convidado, mas votaria com todo prazer essa moção. Porque é um absurdo, é lamentável ver isso. E aqui você fala tanto sem dinheiro, o estado, o vereador Rafael, fala sem dinheiro, assim, não dá para aceitar mais. Tu precisa de uma obra sem dinheiro, tu precisa aumentar o salário ao servidor, um funcionário público, não tem dinheiro. Que é isso? Não dá mais para aceitar isso. Não dá mais para aceitar isso. Eu vejo, entendo, começando por nosso partido, vereador Ardiló, de ter uma conversa com os nossos deputados do Partido Progressista do PP, que vote contrário a isso. E eu estarei também na frente, quero ver se consigo articular essa questão, porque é uma vergonha, um absurdo isso, ver uma situação como essa. E não dá para aceitar, não, essa questão sem dinheiro. Qualquer coisa que precisa, sem dinheiro. Isso aí é conversa para boi dormir. Chega disso aí. Na verdade, esses nossos servidores, funcionários do Estado, eles foram enganados com discursos fáceis, discursos, né? Caíram no conto do bilhete. Mais uma vez, vamos esperar que nas próximas eleições a gente pense bem em quem votar, seja agora quem vai ser favorável a esse pacote, para não deixar que isso aconteça, e aí o povo ficar inteligente e esperto nas próximas eleições. Só isso. Porque cada vez a gente confia, vocês confiar, nós confiamos nos políticos e muitas vezes nós não temos o retorno que a gente merece. E nós ficamos cobrados junto também, prejudicados muitas vezes, criticados por causa desses políticos que vêm aí, fazem discursos fáceis, oferecem o mundo e o fundo e não cumprem. Então, temos que estar junto nessa pauta aí e esperar que não venham mais políticos caindo de paraquedas aqui na nossa região, façam promessas e não cumprem. Obrigado, senhor presidente.